E a partir de agora você confere a cobertura completa do Prêmio Mais Design 2024, todo evento e também os premiados dessa grande noite. O Prêmio Mais Design tem a apresentação da VP Solar Energia, patrocínio Dona Obra Construtora, Workline Group, Imobiliária Universal, Casa Decor Decorações e Dejoaiô Piscinas, Merchandising BYD Brasil, apoio Ivan Coelho e composição. Senhoras e senhores, boa noite. Temos a honra em recebê-los nessa noite especial, na maior premiação do setor da construção, arquitetura e decoração. O Prêmio Mais Design tem a apresentação de VP Solar Energia. Patrocínio, Workline Group, Dona Obra Construtora, Casa Decor Decorações, Imobiliária Universal, Dejoaiô Piscinas. E para comandar a cerimônia de premiação, convido ao palco a idealizadora do evento, que comemora 24 anos de carreira, a jornalista e apresentadora de TV, Doriene Moraes. Nessa edição especial, vamos reviver a noite de entrega do Prêmio Mais Design, que foi simplesmente inesquecível. Esse é o mais importante prêmio e o maior evento do segmento da arquitetura, decoração e construção. Uma celebração aos empresários de alta performance, numa noite glamurosa e cheia de estilo, onde cada detalhe foi pensado para surpreender. O cerimonial estava deslumbrante. Uma decoração sofisticada, com preto e prata, dominando a composição e criando uma atmosfera elegante e contemporânea. Cada canto tinha uma identidade com os lounges, produzido com os móveis das marcas Workline, Conquista e Império dos Móveis. Uma noite regada de celebração e conquistas. Quando a gente ganha um prêmio, é reconhecimento de estar fazendo a coisa certa. Então, para mim, é um reconhecimento muito bom estar aqui. É o terceiro ano que a gente se encontra, né, nesse prêmio. E que ano que vem, se a gente esteja aqui novamente, que a gente faça um bom trabalho, porque não adianta você ganhar um prêmio se não está compartilhado com um bom trabalho. E graças a Deus, hoje, a gente está aqui, mas é porque é merecido. Ah, com muita satisfação a gente recebe esse prêmio. É, a parceria com a Dorina de longa data já, né? Ela foi uma das pessoas que nos incentivou a avançar nesse mercado e todos os profissionais que estão aqui hoje, né, nos prestigiaram sempre também. Então é muita gratidão, nosso sentimento de gratidão. E é impressionante como que a Dorina consegue reunir, cara, empresários de alto nível num evento maravilhoso desse aqui. Olha, pra gente é sempre uma honra estar aqui, né? Com essa equipe maravilhosa, a Doriene e a Rosane, valendo tanta dedicação, tanto amor por esse segmento da arquitetura e construção civil. Pra gente, assim, pra gente é uma honra enorme estar aqui e receber mais uma vez esse prêmio pra gente. Não tem nem palavras pra dizer. Então, primeiramente, eu me sinto muito honrada de estar aqui há 8 anos e eu entendo que é um reconhecimento
né, ao meu trabalho, à minha equipe, e eu sei que convém outros anos. Olha, e é muito orgulho, é muita alegria de vir mais uma vez receber esse troféu valioso para a marca Imobiliária Universal, esse lindo evento que ela promove toda vez que a gente vem aqui. Surpresa total. Fiquei muito alegre, muito feliz de estar aqui hoje, mais uma vez, recebendo esse troféu. Pela segunda vez, a gente está recebendo essa premiação pelas mãos de Doriane Moraes. É um grande prazer representar essa marca francesa aqui no estado. É o que é de mais moderno e tecnológico em termos de piscina no mundo. É a evolução em piscinas. E espero estar presente aqui mais vezes, porque esse prêmio faz toda a diferença aqui para a DJ Piscinas.